história começou quando um relógio esquisito grudou no pulso dele vindo lá do infinito. Agora tem poderes e com ele faz bonito. É o Ben 10. Ben 10, Ben 10. Se acaso encontrá-lo, você vai se admirar. Diante dos teus olhos, ele vai se transformar. Não sei alienígena que bota pra quebrar. É o Ben 10. Ben 10. Com seus poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele não foge de medo ou dor. Moleque muito irado, seja onde for, é o Ben 10. Deve estar lá na área 51, Ben 10. Eu acho. Ben 10. Mano, passa carro aqui toda hora, mas o cara vai gravar. Os inimigos que vai vencer, ele não pode viver todo.